noi! Tecnica, eu já posso começar? Boa noite, galera! Tudo bem? Eu sou da turma do Metrotoon, o cartoon do metrô. Nós todos desejamos a vocês um Feliz Natal e um ótimo 2020! E eu tenho o prazer de apresentar pra vocês a banda dos seguranças do metrô! Ué, onde tá a banda? Ué? Ah, aí tá a banda! E aí, Ivan, vamos começar? Ivan, e aí? Vamos tocar aquela que me deixa arrepiado? Então, peraí. Calma, gente. Eu tô aqui, tá tudo bem. Então vamos lá, gente. Todos juntos. Na viagem para o bem, embarquemos nesse trem com coragem e determinação. Um metrô que a gente quer, é possível se houver empatia, envolvimento e ação. Sorriso pra servir, braços dados pra ajudar. Isso vai facilitar nosso viver. O que eu planto eu vou colher, a bondade vai e vem todo dia, então vamos fazer o bem. Ensinar e aprender, informando com prazer, respeitando o espaço de cada um. Olhar de atenção, sem ter discriminação, enobrece e satisfaz o cidadão. Juntos pra fazer o bem, juntos nesse vai e vem, juntos numa só sintonia. Juntos pra fazer o bem, juntos nesse vai e vem, somos uma grande família. Estar atento e perceber o que pode acontecer. Um acidente você pode prevenir. Foco e concentração, muita calma e educação. Um sorriso demonstra gratidão. Juntos pra fazer o bem, juntos esse vai e vem, juntos numa só sintonia. Juntos pra fazer o bem, juntos esse vai e vem, somos uma grande família. Embarque agora nesse trem, praticando sempre o bem. Nossa viagem vai ter mais satisfação. O metrô que a gente quer, é possível se houver empatia, envolvimento e ação. Juntos pra fazer o bem, juntos esse vai e vem, juntos numa só sintonia. Juntos pra fazer o bem, juntos esse vai e vem, somos uma grande família. Juntos pra fazer o bem, juntos esse vai e vem, juntos numa só sintonia. Juntos pra fazer o bem, juntos esse vai e vem, somos uma grande família. Gente, me emocionei. Eu trabalho há 7 anos na área de manutenção do metrô. Eu amo o que eu faço. Nós somos muito engajados e unidos no que a gente faz. Espero que em 2020 a gente continue assim. É que é uma companhia feita de concreto e aço, mas com um grande coração. E eu tenho muito orgulho de fazer parte dela. E que venha 2020, repleto de alegrias e felicidades. Eu trabalho na companhia do metrô há 31 anos. Eu tenho muito orgulho de trabalhar numa empresa tão grande, tão linda e tentando proporcionar para o usuário sempre uma viagem mais rápida, segura. Foi um ano maravilhoso.
e espero que 2020 seja também. Toda essa preservação, esse trabalho, é por causa da dedicação dos funcionários do metrô, tá? Porque se não fosse isso... Peraí. Bom, são 31 anos, né, de dedicação. Boa noite, galera! O metrô de São Paulo deseja a vocês um Feliz Natal e um ótimo 2020! Tchau, até a próxima! Você está vendo uma das maiores cidades do planeta. Com 12 milhões de habitantes, São Paulo é uma metrópole moderna e vibrante. O que você não vê é que por baixo dela há uma outra cidade ainda mais rápida, tecnológica e futurística. Bem-vindos ao Metrô de São Paulo. Todos os dias, ao abrir as portas, 4 milhões de passageiros embarcam para um lugar melhor no futuro. São 65 quilômetros, 4 linhas, 58 estações e 8 integrações com o sistema de trens. O metrô acelera para encurtar as distâncias e levar as pessoas a diferentes destinos. Tudo por aqui é automatizado, tecnológico, do jeito que o paulistano gosta. A operação utiliza o sistema CBTC de controle de tráfego, que diminui o intervalo entre os trens e permite o modo carrossel. Sorria, as câmeras de vigilância funcionam 24 horas e são monitoradas em tempo real por equipes treinadas. Segurança até quando a gente não vê, pois é na madrugada, enquanto a cidade dorme, que é realizada a limpeza e o serviço de manutenção. A tecnologia de monitoramento remoto utiliza sensores que detectam mínimas alterações e permitem corrigir possíveis falhas antes que elas aconteçam. Toda essa tecnologia proporcionou a criação do Metrô Consulting, um serviço especializado de consultoria que é referência internacional. O metrô faz parte do Comet, o grupo que reúne os melhores metrôs do mundo. É, os avanços foram muitos em todas as áreas. Mas o jeito de pensar também evoluiu. O metrô de São Paulo é pioneiro na acessibilidade dos passageiros, com funcionários treinados e todos os itens para auxiliar as pessoas com deficiências. O metrô também é cultura. Tem música, dança, teatro e até um museu subterrâneo. Diversas ações de saúde passam por aqui o ano inteiro. Andar na linha é mais que obrigação, é um princípio ético. O metrô segue regras de compliance e possui uma governança corporativa séria. Aqui se respeita as mulheres, os idosos, as gestantes, os ciclistas, os animais de estimação e o meio ambiente. Resultado, o metrô foi eleito pela população o melhor transporte e o melhor serviço público de São Paulo. E como o sucesso não acontece do dia para a noite, nossos mais de 8 mil funcionários trabalham noite e dia para continuar garantindo esse serviço de excelência. São eles os responsáveis pelas conquistas do metrô, que investe na capacitação de seus funcionários com uma universidade própria. Uma empresa que sempre olhou adiante de seu tempo, criando hoje a infraestrutura que a cidade precisa para se movimentar melhor amanhã. Nesse exato momento, diversas pessoas planejam como você vai se locomover pela cidade nas próximas décadas. E mesmo que ninguém saiba como será o futuro, uma coisa é certa: você vai chegar lá de metrô. Metrô e Governo de São Paulo. Estado de respeito.